A semana está só começando, meu amigo e minha amiga. 10 horas e 55 minutos. O programa Agora, aquele que também é o programa da sua comunidade, já está no ar. Um ótimo dia para você que está aí do outro lado. Um dia mais que especial para você que está aqui ao meu lado. Obrigada. Márcia Lasmar, com seu modelito inspirador, que começa a semana levando, é claro, muita classe, muitas... Exames de fezes. Né? Bom pessoal dia. Que faz exame no laboratório, sabe? Isso aqui remete ao laboratório e tal. Deixa pra lá. Bom dia! Bom dia, Amaral! É Márcia Lasmar. O ser humano é acostumado a ver o olho grande toda vez que você olha no espelho. Eu já tinha observado, assim, as pessoas fazerem musculação, né? Para as pernas, para os braços, abdômen. Mas é a primeira vez que eu observo alguém fazer atividade muscular para as pálpebras. Você tá levantando peso, hein? Tá dando um sono que tu não falei. Tá, dá um look peso aqui. Ah, Gleice. Gleice que não é a nossa Gleice aqui, não. A nossa Gleice lá da Windy Point. Dá uma olhada aqui. Eu falei assim, Gleice, coloca. Minha nossa senhora. Tá enorme. Isso aqui acumula água quando eu tomo banho. Olha, cai tudo dentro do meu olho. Falei, Gleice, põe só um pouquinho, só pra encher. Quando eu abro o olho, tá essa... essas alas de passarinho aqui na minha cara. Os fãs dos quadrinhos mais antigos estão dizendo que você está muito parecida com a Maga Patalógica. A Margarida não era melhor, não. Margarida também. Hoje é a Maga Patalógica. Eu não gostei. Os fãs dos quadrinhos antigos estão me dizendo isso aqui nos ouvidos. Quem foi que falou isso? Foi o Ivan. O Ivan que lembra essas coisas assim antigas. Marcia Lasmar, a gente tem beijos pra mandar, afinal de contas, ontem foi comemorado o dia dos papais e dos papais, né? Aqueles que são pais, avós, avós e aqueles que cuidam dos filhos, dos netos, aqueles que cuidam de todos e que recebem hoje... Aqueles que não são pais biológicos, mas são aqueles exatamente, pais cuidadosos. Né? Até aquelas mães que também fazem as vias de pais. Isso é muito importante, é por isso que hoje a gente abraça cada papai do estado do Amazonas, cada um dos telespectadores do Agora. Eu, em especial, gostaria de mandar um feliz Dia dos Pais para o meu querido Tadeu de Souza, lá em Parintins. O Tadeu é um excelente papai, é papai até de quem ele não é papai. E ele acaba sendo papai do mesmo jeito. E aí, no nome do Tadeu, também queria aqui parabenizar todos os pais que recebam aí muita energia, muita bênção de Deus e muita força para seguir em frente. Porque não é fácil não, minha gente. Quero desejar um feliz Dia dos Pais especialíssimo, para o meu papai, que é o Arthur César Pereira Martins, que não me colocou no mundo, claro, mas me ajudou a colocar no mundo, que me fez. Então, um beijo especialíssimo para você. Eu quero mandar um beijo especialíssimo também para este pai que todos os dias está aqui ao meu lado, segurando a onda, me aguentando. Pai Amaral Augusto, um feliz obrigado, Dia dos Pais. Obrigado, quero nossa. Mandar um beijo mais que especial àquele pai que não botou a menina no mundo, que não fez, ajudou a criar, mas é um super pai, Ivan Nascimento. Um grande beijo. E beijo para todos pai, os pais. Avô, né? É pai, avô, pai de novo, é um monte de pai. Porque se aquele sabe ser, é pai. Um beijo pro Cris, que tá lá dentro, Cristiano Loureiro, pro Ricardinho, o Cris que teve gêmeas. Pro Franklin Moura, tá ali tá o Franklin passando aqui. Ali. É o pai mais gordo que eu já vi na minha vida. Meu Deus, esse Marisa. Aí é pai, mas não engorda de jeito nenhum, rapaz. Olha, não adianta. Aí atrás, ao lado dele tá o pai da Isabelle. André Xavier, Xavier, primeiro Dia dos Pais. Levanta aí, Xavier, rapaz. Beleza, rapaz. Bom dia, Belinha. O papai Juscelio também, tu rapaz. Olha aí o Juscelio. Papai lá, se envira falar, se é que, ai, que tem de curumi chorando por lá essa hora. Vai, esqueceu de alguém, Amaral? Eu acho que... Tá bom já, né? Tem mais alguém? Eu tô pensando aqui, bem? Não. Oh, vou mandar, eu vou... O Carlinhos, pelo amor de Deus, minha Nossa Senhora, meu Jesus Cristo, meu pai, Maria José. Carlinhos tá aqui de frente. Feliz Dia dos Pais, vira Carlinhos. De frente aí, Carlinhos, pra câmera. Vira seja aí, um Carlinhos. Papai feliz. Isso, que é pai e avô também. É pai e avô. Também cria os netos esse dele. Cria os dele, cria os dos outros. Esse é um pai especial. É aquele famoso pai Jacamin, né? Aquele... Jacamin, pai Jacamin. É. Eu quero mandar um beijo especial. Muito Dona, Dona Jesus. Jesus, a senhora é também muito especial de aguentar esse pai listrado aí. Deixa eu mandar um beijo especial também pro meu irmão, que é o primeiro ano que ele passa, pai do Caio César, Arthur César, meu filho.
Agora a conversa é outra. Agora a volta é redonda. Então vambora aí, parar de trocar pneu, trocar não sei o quê e comprar fralda pro guri, porque criança é criança, então, viu? Vamos fazer assim então? Vamos reunir tudo isso. Ah, um beijo especial pro seu Chico. Seu Chico, querido Chico, que tá bom do caralho. Claro que tá bom. Ô, oh, seu Chico, aquele beijo especial, que é um pai muito especial, Dona Lúcia. Dona Lúcia! Todos assistindo o programa agora, o seu Chico que é pai do Alan e da Luana. Seu Chico, aquele abraço especial aquele do Amaral. Beijo. Aquele beijo da Márcia Lasmar. Ele manda abraço, eu mando beijo. Exatamente. Beijo. Um beijo especial pro meu amigo Geraldo lá do Mercadão. Geraldo também que é pai. E é um pai especial. É um pai especial, Geraldinho. Geraldo. Agora vamos fazer assim. Vamos reunir tudo e dar aquele beijo maga patológico. Hoje não tem beijo coraçãozinho que explode nada, não. Beijo maga... Olha ali como parece, viu, Márcia Lasmar? Olha ali. Fale a verdade, hein? Não, não achei. Beijo maga patológica da nossa... What? isso é o pato, garoto. Para todos os pais. Aliás, deixa eu falar uma coisa para você que é pai e que tá aí. O que foi que houve? Vou guardar o celular. Meu amigo, já comprou o seu Agora Impresso de hoje em mais de 1000 pontos de venda em toda a cidade de Manaus? Se você não comprou, perdeu aí tempo, porque tá valendo. A promoção Semanas Premiadas, que todos os dias lhe dá de presente R$100. O prêmio está acumulado para hoje. E se o ganhador não chegar aqui até a hora do sorteio... Serão R$600. Está de brincadeira que já está em 500, é? Já está em R$500. Se não chegar ninguém até a hora do sorteio, hoje nós sortearemos valendo R$600. É muito dinheiro, rapaz, né? Para começar pessoal, a semana assim, irmão, no momento olha de aí, crise. O Rudy já está dizendo que está garantido o dele. O Rudy já comprou o dele. Quem mais comprou? Carlinhos também já mandou comprar. Carlinhos manda Juscelio comprar logo de Smith. 10. O Juscelio que tá precisando mandar aquele leite pros curumins de Envira. Né, meu amigo Juscelio também, que então hoje, hein? E a veia, ele ficou sem jeito, porque ele achava que eu não sabia, né? Mas você sabe que eu tenho muitas... As minhas redes de comunicação também funcionam tá no Alto Juruá, viu, Juscelio? E além disso, né, sabe como é que é? O laboratório aqui faz teste e tal. Vamos lá. Eu também acho. Eu tô falando besteira, que eu engoli, Amaral, na hora. Não deu tempo de cuspir a besteira. 11h03, o Agora Impresso que você ganha aí, pode ganhar até R$100 todos os dias, o prêmio tá acumulado. Além disso, você também pode anunciar no Classe em Tempo, www.classetempo.com.br, faz a sua foto, o Papito me chamou, disse que já está quase os móveis todos prontos. Quero que você faça as fotos para poder anunciar no Classe Tempo, que não paga nada. Avisa o seu Robson Teixeira que se ele quiser anunciar aquele helicóptero que ele tem também. Não. Mas não, não é o grandão, é o modelo, é o L modelo. É, ele tem mesmo o L modelo, ele, o bichinho. Anunciar, né, os rádios, aquelas coisas que estão tudo lá em casa. Só não me anuncie, meu filho, por favor. Não se desfaça de mim, pelo amor de Deus. 11h03, você tá aí, ó, www.classetempo.com.br. Você vende imóveis, compra veículos, empregos, negócios, serviços e muito mais. Tudo de graça. Se quiser botar uma bordinha diferente, um frufru, aí paga o valor referente. Tudo bem, Marcela. Portal em Tempo, www.emtempo.com.br. As principais informações, você já sabe, aqui da capital do interior, do Brasil e do mundo, a um clique no seu tablet, smartphone. Aquele seu celular de última geração é muito fácil acessar. Enquanto o diretor Ivan Nascimento vai lá para a homepage, a gente também convoca você para sua participação diária no programa agora pelo 3307-3951 e 3307-3952. Além, é claro, do nosso número do WhatsApp, que também fica estampado na homepage ali do Portal em Tempo, 981-16-3529. Você acompanha todas as notícias de última hora, além dos vídeos do programa da comunidade aqui do nosso Agora e do Jornal em Tempo. Também, além da nossa rádio web lá no cantinho superior direito, onde você ouve todas as coletâneas musicais preparadas com todo carinho por Elir Fadu e Lobinho. E para começar a semana e muito bem informado, você fica ligado com a gente em mais uma edição do Agora, o programa da sua comunidade, ao vivo para Manaus, região metropolitana, Tefé, Parintins e Coari. Nós, programa da comunidade, o Agora, já tá no ar, quase que não sai.